Não, ele é asiático. E aí, Leonardo, só de boa? Valeu, Renan Souza. Valeu, Ângelo. Você já é seguidor, Leonardo? É só seguir a página aí, meu mano. Deixar o likezão pra nós, ó. Já a gente libera o código de equipe. Você entra pelo código de equipe pra jogar com a gente. Ah, Goldzinho, já tem gente aí. Eu tô aqui pra cima. Pô, aí fodeu. Aí fodeu, né, rapaziada? Consegue fugir pra cá, não? Boa, Goldzinho. Leonardo Fernandes seguiu a página e agora é um foda. Obrigado, Leonardo. Capa nenhuma, mano. Cara, os caras acha coisa e eu não acho 12. Os caras acha 12 e eu não acho 12. É, rapaziada. Ah, não, o Grimes não tá Tá me comendo, ajudando, não. por isso que não tá morrendo, é esse cara aí. Cabo verdiano. Sabe, Ângela? Você tá bem, Ângela? Valeu, Ui. Ashley. Ui. Soltar um código de equipe na próxima já, Janete, pra ver se clareia. Pode ser, ué. Ah, pra mim. Tem É que que você ser que tá jogador, pô. desatento, Tem hein? que Você ser. tá. Você tá comendo, pô? Ele nunca tá vendo. Bosta ali, mano. Caraca, Os caras achar vêm 12, achar atrás. tudo, mano. Não acho nada. Stephanie Matos seguiu a página. E agora é um fodão. Obrigado, Stephanie. Valeu por seguir, Stephaniezinha. Tamo junto. Stephanie Matos. Tudo certo? É nóis, Leonardo. Tudo bom, mano. Graças a Deus. Valeu, Leonardo. Mas Seja isso é bem-vindo novo, também, porque isso Leonardo. dele, eu não Valeu sei, por Larissa. seguir, irmão. Foi Valeu, mal, Caio fica aí, mano. Pinheiro. Isso, mais ou menos isso aí. Como que é? O Tug gastou uns 19 a 20 no PC. Victor Gonçalves seguiu a página. E agora é um fodão. Obrigado, Vitor. Vitor Gonçalves. Tamo junto. Os caras só não podem pegar eu na boa, hein, Golzinho. Parece que eu vi um cara ali pra lá, hein. Vê se eu acho que eu vi moedinha. Falta. Quantos que é pra salvar? É 400, né? Tamo junto, vai ter Mila. Mila pra salvar é 400, né, Gold? 400, é. Falta 100, mano. 400 pesos no mesmo. 400 e tô. Vou jogar com o Juju, mano. Valeu, vai jogar com o Juju? Legal, irmão. Ah, não. É, vou jogar com a Juju? Ela não entrou no Discord ainda? Cadê o Discord? Pra nós amassar. E aí, Alex Cardoso, valeu pelo GG, meu mano. Bora, tropinha, likezão na tela, rapaziada. Obrigado pela presença de vocês aí na Juju, eu live, jogava muito de tropinha, Juju, cara. nós. Ai! Que isso?